Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, eu espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a este vídeo aqui no canal. Segundou por aqui, meu povo. Segundou de encomenda. Hoje eu recebi duas encomendas de bolo, uma para amanhã e outra para o dia 27, para o final do mês. Para hoje as duas encomendas de bolo, tanto a encomenda do dia 27, eu vou preparar a massa, quanto a encomenda de amanhã, tá? Que aí eu já deixo congelada. Uma vez congelada, ela não vai perder a validade por até 90 dias. Então, para otimizar o meu tempo, vou fazer dessa forma, tá? Quando eu tava indo pra academia, foi quando eu recebi a encomenda. E aí eu já aproveitei que eu tava em Campo Grande, comprei algumas coisinhas lá na Princesinha, na Sonho da Festa, que eu vou mostrar pra vocês. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando um like, inscreve no canal se você não for inscrito e bora! Pessoal, antes de mostrar os itens pra vocês, eu vou confessar que eu fiquei assustada com os preços das coisas nas lojas de confeitaria. Olha, eu sempre compro na Princesinha, que é o valor que eu encontro, a loja que eu encontro os melhores preços, os melhores valores é lá. Mas até lá tá caro. Eu achei caro. Gente, eu fiquei assustada. Eu comprei chantilly numa loja de artesanato, porque na Princesinha o chantilly tava R$17,90, ó. Chantilly Amélia Mix, R$17,90. O valor do Amélia Supreme, né? O da Amélia Supreme que eu via por aqui. O chantilly da Amélia Mix, eu pagava R$13,90, R$14,90, sabe? Então, assim, fiquei assustada. Não sei como é que tá o preço aí, na cidade de vocês, gente. Me fala. Tá babado. Tá que nem aqui. É R$17,90 em loja de confeitaria. R$18. Um litro de chantilly. Como é que faz? Babado, né, gente? Babado. Olha, eu comprei lá nessa loja também de artesanato. Comprei essas duas cakeboards. Paguei R$3,90, ó, em cada uma. Na Sonho da Festa e na Princesinha, tá R$ 5. R$ 5 uma cakeboard. E aí eu fico me perguntando, gente, como é que os clientes ainda querem baratear o bolo? Não como não. Não como não, gente. Babado, babado. Ó, comprei esse chocolate em pó aqui da Decore. Já tinha usado ele uma vez. Eu gostei dessa marca, 50% cacau. Gostei muito. Só que entre ela e a... Ô, Jesus, qual o nome? Calma aí. Dona Jura. Entre ela e a Dona Jura, eu prefiro a Dona Jura. É, a Dona Jura é 55% cacau. Só que ela tá R$ 36 na Sonho da Festa e na Princesinha nem tem. Então eu comprei essa daqui, trouxe essa daqui mesmo, lá da Princesinha. E eu paguei R$ 23,90, tá? Essa daqui. Também comprei cobertura pressionada Blend, ó, da Top Harold. Paguei nela R$ 24,90. Eu preferi trazer em gotas, também tinha ela em barra, né? Na Sonho da Festa tava mais barato, tava R$ 21,90. Na Princesinha em barra tava mais caro do que ele em gotas. Se eu não me engano, tava R$ 26 ou R$ 27 por aí. Então, mas aí eu preferi trazer mesmo em gotas porque facilita, né? Otimiza o tempo. Também esse corante aqui, ó, laranja, lá na Princesinha. E eu paguei nele R$ 3,70. Ele é de 25 gramas e é da Fab. E por último, não, penúltimo, trouxe duas caixas de bolo 25 por 25. Ó, ele é assim, bem interessante que agora tá vindo com esses pontilhados aqui, ó, que pode destacar ele pro topo, né? Que o topo passa um pouquinho, você consegue destacar. Antes eu tava deixando separado, né? Entregar o cliente topo separado. Mas agora eu já posso entregar montado, porque aí é só tirar essa parte aqui de cima. A outra caixa tá ali, tá desmontada. E também essa paçoca, ó, que é pra colocar no bolo de amanhã. Paguei nela R$ 2,18. E foi R$ 21 o quilo, tá? Foi 104 gramas, ó. R$ 2,18. E foram essas comprinhas que eu fiz, tanto na Princesinha
quanto nessa loja de artesanato. Paguei o total de R$87,38 nessas comprinhas. O bazar que eu comprei, a Cake Board e o Chantilly, o nome é Bazar Jovem. Tem até o telefone para contato aqui, ó. O DDD é 21. É, tem caso alguém queira, né, comprar, porque tem gente que aqui de Campo Grande também, Rio de Janeiro. Gente, eu vou começar fazendo a massa branca, depois eu faço a massa de chocolate. A massa branca é pro aro 20 e a massa de chocolate é pro aro 17. O aro 17 eu vendo como bolo de 20 fatias e do aro 20 eu vendo como bolo de 30 fatias, tá? É... Gente, eu percebi agora que eu comprei a farinha errada. Eu achei que fosse pimô, eu tava crente que era pimô, porque eu peguei assim na pressa, acabei que eu não li, né? Também erro meu, era pra eu ter lido, não li. É a mesma cor, né? A embalagem parecidíssima com a Primor. Peguei e não vi. Ó, aí a marca da farinha é farina. Diz que ela é branquinha, fininha, soltinha, ideal para todas as receitas, né? Vamos ver se vai dar certo com o bolo. Se a massa vai ficar clarinha, se vai dar certo. Depois eu mostro pra vocês. Vou começar fazendo agora a massa branca, como falei. Vou colocar na forma, colocar no forno, depois eu faço a massa de chocolate. Gente, eu coloquei a massa pra bater e eu esqueci completamente que não tem emulsificante. Na verdade, assim, pra mim tinha, entendeu? Pra mim tinha emulsificante em casa, mas eu tô procurando e vi que não tem. É, a massa tá aqui batida, né? A primeira parte. Eu vou fazer o seguinte, vou partir pro recheio, que eu tenho recheio de chocolate pra fazer, que é pro aro 17. E aí, dá tempo do Emerson chegar, porque eu pedi pra ele passar na Vidal e trazer o emulsificante pra mim, entendeu? Então, vou fazer assim, vou partir agora pro recheio de chocolate e depois eu bato a massa e ponho no forno. Nada e nem pode, porque aqui a gente espreme até a caixinha de creme de leite, gente. Creme de leite, leite condensado, tudo. Tudo, tudo, tudo. Bom, coloquei aqui na panela já leite condensado, creme de leite e chocolate em pó. Vou levar ao fogo até dar ponto de recheio. Eu vou fazer o recheio, vou fazer tanto o recheio do bolo do aro 17 quanto do 20, tá? É, o de chocolate, porque o aro 20... Do aro 20 é chocolate com ninho e Nutella, tá? Então, já que eu vou fazer chocolate com bolo do aro 17, eu vou aproveitar, já tô no embalo aqui, vou fazer. E aí é o mesmo esquema, é só colocar no congelador, deixar congelado bonitinho, ele vai durar lá 90 dias, tá? Muito bem conservado. Gente, enquanto eu mexi o recheio, eu tava refletindo como o ano passa rápido, né? Porque hoje, dia 1º de julho de 2024, tem mais aí 6 meses pro ano acabar. Os primeiros 6 meses passaram assim. Eu tenho a sensação que passou muito rápido. E eu acredito que os últimos 6 meses do ano também vão passar muito rápido. E eu fiquei refletindo nos propósitos que eu fiz pra mim no final, né? No final do ano passado, pro começo desse ano. Porque geralmente a gente começa o ano com muitas energias positivas, pensamentos positivos, emanando muitas coisas boas, sabe? Só que essas coisas boas, na grande parte, depende da gente. E aí eu fiquei pensando, cara, eu tô pensando nisso desde semana passada, né, na verdade. O que que eu estou fazendo pra que eu consiga concluir o que eu me propus, né, para esse ano de 2024. E eu fiquei pensando muito nisso, muito. Até tava conversando, falando lá nos stories do Instagram, né, no Instagram pessoal meu,
Que assim, eu sou uma pessoa que eu tenho dificuldade de manter rotina, sabe? De manter constância, mas eu gosto de rotina. E pro ano de 2024, tracei várias metas, né? Várias coisas que eu queria fazer. E uma delas é ter a rotina, sabe? É me programar, fazer as coisas, né, que eu tenho vontade de fazer. E até agora, algumas coisas eu não fiz. E eu não fiz simplesmente por procrastinação. E aí, eu comprei um caderno pra eu fazer umas anotações, sabe? De, gente, olha esse recheio aqui. Olha isso aqui. Não dá pra vocês verem. Depois eu vou mostrar pra vocês. Que maravilha, que brilho. Muito gostoso. Meu Deus do céu. Chega, salivar. Só não vou comer porque eu tô de dieta. Só não vou rapar a panela porque eu tô de dieta. Mas voltando, cara, eu comprei um caderno pra eu anotar as coisas que eu tenho que fazer, sabe? Pra eu não procrastinar, pra eu conseguir alcançar os meus objetivos. E eu vou fazer essa pergunta pra vocês agora. O que que você tem feito, né, pra conquistar o que você quer? Você tem usado muito bem do seu tempo para alcançar seus objetivos? Vamos refletir, vamos pensar, porque ainda tem 6 meses, o ano ainda não acabou. E eu acho que não precisa deixar para o ano seguinte, sabe? A gente pode, ainda esse ano, fazer alguma coisa pela gente, né? Pelo que a gente quer, pelo que a gente busca. Sei lá, gente, pode ser entrar na faculdade, procurar um novo emprego, resolver uma situação que ficou desentendida com alguém, emagrecer, sei lá, fazer um hobby. Ah, eu quero aprender a fazer crochê, eu tenho um sonho de fazer crochê. Por que que você não vai procurar na internet, fazer uma aula, sei lá, sabe? Eu acho que ainda dá tempo e eu acho que não precisa deixar pra 2025. Acho que 2024 a gente ainda consegue fazer alguma coisa ainda. Pessoal, terminei os recheios. Ia colocar tudo aqui dentro desse pote. Só que não deu. Tava querendo colocar o maracanã dentro do maracanãzinho. Não ia dar mesmo. Aí eu dividi os potes, tá? Aí eu botei... Aqui eu já deixei já a quantidade, que é pro bolo de 20 fatias, tá? E aqui eu pesei, né? Deu 909 gramas. 300 gramas de recheio. Em cada camada, né? Que são 3 camadas de chocolate. O bolo de amanhã é um bolo chocolatudo. Então vai ser massa de chocolate e recheio de chocolate. Aí eu já deixei aqui separado. Esse aqui esfriando já posso colocar no congelador, entendeu? E esse aqui eu vou deixar esfriar porque amanhã de manhã eu vou prensar o bolo. Gente, bom dia, dia seguinte por aqui, os bolos assaram ontem, estão aqui assadinhos, lindíssimos, olha essa massa, eu vou cortar elas pra vocês verem por dentro, aro 20, tá, massa branca, aro 17, massa de chocolate, sobrou um pouquinho de massa de chocolate, eu coloquei nesse arinho 10 aqui, tá, nessa forma do aro 10, esse bolinho vai ser pra casa, tá. Mas, se fosse o caso, poderia servir muito bem como um bolinho de bento cake. Então, quando sobra bolinho, também é uma ótima opção eu colocar nessas forminhas assim, porque bento cake é um bolinho muito vendável, né? Então, ter sempre uma massinha já pronta é bom, porque aí você, recebendo uma encomenda, não precisa ligar o forno, pegar a batedeira, enfim, ter todo aquele trabalhão para poder fazer um bolinho pequenininho. Os recheios também já estão frios. Eu vou colocar aqui nesse pote mais 150 gramas, tá, gente? Porque não é 900 gramas, é 1.050 gramas no total, que dá 350 gramas em cada
camada, tá? Cada camada de recheio é 350 gramas pro aro 17. Aí eu vou tirar desse aqui para colocar aqui e vou guardar esse aqui no congelador. Vou colocar a data de hoje, a data de validade e o recheio que tem aqui. Só cortei o disco de massa, já comecei até a rechear o bolo. Aqui eu tenho um disco de massa, uma camada de recheio, um disco de massa e essa camada aqui de recheio. Olha como é que essa massa é linda, fofíssima, ó, bem aerada. Tô usando a caldinha de leite condensado. Aliás, açúcar, açúcar com água. Eu sempre uso leite condensado com água, mas dessa vez optei por usar de água com açúcar mesmo, porque o leite condensado acabou. E tô usando ela, também é uma ótima calda, porque ela não estraga com facilidade, né? Porque é água com açúcar, não azeda facilmente, né? E tô recheando o bolo com a mangueira de confeitar, tá? Apesar de estar colocando na balança, né? Mas é costume, gente, costume. E é isso, gente. Eu vou botar minha luva aqui e vou continuar recheando esse bolo. Depois que eu terminar de rechear esse bolo aqui, eu limpo tudo e corto a massa branca. Vou colocar o disco de massa nessa forma aqui que tá com esse saquinho de alimento. Vou deixar aqui dentro, é bem vedadinho. Vou colocar a data de validade, dia de hoje, data de validade. E deixar no congelador, tá? Bem vedadinho, refrigerado, certinho, dura 90 dias, tá bom, gente? Só que eu não vou usar daqui a 90 dias, dia 27 eu vou estar usando essa massa. Foi aquilo que eu falei pra vocês, é só pra economizar gás, otimizar tempo, por isso que eu fiz isso, tá bom? Então eu vou colocar as massas aqui, gente, muitos elogios pra essa massa, sério, real, real. Muito maravilhosa. Vou colocar ela aqui, e aí, vou fazer isso que eu falei com vocês. Vou vedar e vou colocar no congelador, com a data de validade. Gente, bolinho devidamente embalado. Coloquei um outro saco por fora, cobrindo toda a forma. Agora etiquetar e colocar no congelador, tá? Eu vou deixar na forma mesmo, porque eu tenho mais três formas do aro 20. Então, eu acredito que não vai me fazer falta. Então, preciso deixar na forma mesmo, tá? Mas também dá super certo embalando muito bem, colocando só no saquinho mesmo de alimento, tá? Que eu já fiz isso, deu certo. Gente, olha que bolão. Olha que bolão. Aro 17, todo chocolatudo. Aqui eu tenho 14 centímetros de altura. Eu peguei a fitinha métrica para poder medir, deu 14 de altura. Gente, quanto vocês acham que tá pesando esse bolo? Fala pra mim. Deixa aí nos comentários pra mim quanto vocês acham que tá pesando esse bolo. Depois, assim, dele decorado, todo prontinho, quanto vocês acham que vai estar pesando? Eu não vou chutar, não, vou dar palpite nenhum. Quero que vocês me falem quanto você acha que vai estar pesando esse bolo. Eu vou deixar ele na geladeira agora. Quando for mais tarde, eu vou decorar. Só que aí vai ser em outro vídeo que eu vou colocar a decoração dele. E vou pesar ele depois, em outro vídeo, tá bom? E aí eu mostro pra vocês em outro vídeo. Gente. Ó, eu vou finalizar o vídeo agora pra vocês com essas belezuras aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like, inscreve no canal se você não for inscrito. Me segue lá no meu Instagram, tem Instagram de confeitaria, né? Eu quase não tô mexendo nele, mas tá lá com todos os meus bolos, com os meus trabalhos. Tem lá, tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo meu Instagram profissional de confeitaria e também meu Instagram pessoal, que eu abri ele. Então, se você quiser ir lá também, tô sempre por lá. No Instagram pessoal, tô sempre por lá, tá? Lá vocês conseguem acompanhar um pouquinho da minha rotina do meu dia, né? Academia, dieta, com as crianças, enfim, tá bom, gente? Então é isso, também eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, inscreve no canal se você não for inscrito e me segue lá no meu Instagram, tá bom? Então é isso, pessoal. Um beijão pra todos e até o próximo vídeo. Tchau!